E todas as desgraças que ocorrem com Israel ocorrem no dia 9 de Av. Para você saber, o 9 de Av desse mês é o dia 30 de junho. Vai cair no dia 30 de junho de 2009. Neste dia, os judeus religiosos, que são aqueles que se vestem de preto, têm aqueles cabelos compridos, as tranças aqui do lado, eles jejuam o dia inteiro e oram no Muro das Lamentações, ou aonde eles estão, nas sinagogas, pedindo que Deus tenha misericórdia de Jerusalém, né, e não deixe Jerusalém e o seu povo ser destruído. Por quê? Porque foi no dia 9 de Av que Nabucodonosor, no ano 586 a.C., destruiu Jerusalém e o templo. Foi no dia 9 de Av. No dia 9 de Av também, do ano 70 da nossa era, o general Tito destruiu Jerusalém e o templo. Foi no dia 9 de Av. Foi exatamente no dia 9 de Av, do ano de 1290, que os judeus foram expulsos da Inglaterra. E também foi no dia 9 de Av, do ano de 1492, que os judeus foram expulsos da Espanha, da onde vem a Inquisição, né, que alcançou não só a Espanha, mas também o Brasil, etc. E os judeus tiveram que se converter, são os chamados cristãos novos, convertidos à força, e eles então adotaram o nome de árvores, nome de bichos, e vieram para o Brasil, os Pereiras, os Oliveiras, e outros, leões, leão, coelho, principalmente para Minas Gerais. Eu desconfio que eu tenho alguma coisa, que eu sou Pereira e sou mineiro. Não sei, Deus é quem sabe. Irmãos, então, no dia 9 de Av também, presta atenção, no ano de 1942, foi neste dia que as câmaras de gás de Treblinka começaram a operar. Foi no dia 9 de Av. Parece até que os nazistas escolheram esta data, iniciando assim o Holocausto. Então, irmãos, o 9 de Av para os judeus é um dia terrível. E vem o código e diz, 9 de Av é o dia da terceira guerra mundial, e coloca no meio aí Ariel, que é o antigo nome de Jerusalém. Então os judeus, eles que creem no código, quero dizer para vocês que os judeus creem no código. Quando Drosnin foi falar com o Shimon Peres, que era primeiro-ministro, ele disse, olha, mas isso está na Bíblia, eu não sei, mas se está na Bíblia, então é de Deus. Os militares israelenses creem no código, pesquisam o código. Ainda que o governo de Israel seja secular, Benjamin Netanyahu seja secular, eles sabem, principalmente o Serviço Secreto de Israel, que o código funciona. É uma questão de interpretar. Holocausto de Israel. Holocausto de Israel, na linha vertical, poderia ter ocorrido em 1996, quando Benjamin Netanyahu estava no governo. Mas o mesmo, cada letra do alfabeto hebraico, são 22 letras, ela tem, cada letra tem um valor numérico. O ano 5.756, que corresponde a 1996, ele forma a frase, ele pode se formar a frase, vocês o mudarão? E 5.760, que corresponde a 2.000, diz, vocês mudaram. Então, o Holocausto de Israel poderia ter ocorrido em 96, onde havia a pergunta, em 2.000 vem a resposta, vocês mudaram o Holocausto. Ou seja, foi feita alguma coisa para que não acontecesse. Holocausto atômico. Drosnin, quando ele publica o livro, ele diz que os dois únicos anos cujas probabilidades matemáticas eram maiores, eram no ano 2000 ou 2006, um remontando o outro. Não dava para saber qual dos dois. Mas existem outros anos para frente aonde pode ocorrer este holocausto atômico. Nós sabemos que não ocorreu nem em 2000, nem em 2006. Mas o código traz também uma outra informação importante, que o holocausto de Israel ele vai se dar
por causa dos territórios anexados. E o anexados aparece duas vezes. Por quê? Porque dois territórios somente que foram conquistados na guerra de 1967, a Guerra dos Seis Dias, foram anexados. O território, as colinas de Golã e a parte velha da cidade de Jerusalém. Então, o holocausto de Israel, segundo o Código, se dará por causa da anexação desses dois territórios. Ou seja, a parte velha de Jerusalém, que os palestinos e os árabes reclamam como sua capital, e a Síria, no, as colinas de Golã, onde estão as nascentes do Rio Jordão. Arma atômica. Arma atômica, que está na vertical, ela... O M, isso em hebraico, o M de atômico é o mesmo M de Jerusalém e é o mesmo M de pergaminho em hebraico. Pergaminho em hebraico tem um M. E ali está a frase, pergaminho, ele o abriu. Então ali há uma junção em arma atômica, Jerusalém e pergaminho, no sentido do pergaminho ser aberto. Nós sabemos que João chorava muito porque não havia nem no céu nem na terra alguém capaz de olhar para o livro e desatar os seus selos. E o anjo disse, não chores, porque o leão da tribo de Judá morreu e ele está aqui e ele vai desatar os selos. Então, Jesus abre o pergaminho. Quando fala em livro, irmãos, não é livro desse jeito que nós... É pergaminho, é rolo. Né, bem selado por dentro e por fora, ele vai desatando os selos. Então, quando ele desata o primeiro selo, o ser vivente, que são os quatro seres viventes, são os seres mais próximos do trono de Deus, eles vigiam o trono de Deus, eles guardam o trono de Deus, é diferente da besta, a palavra grega ali é zoon, ser vivente, e lá no capítulo 13 de Apocalipse, quando diz besta, é porque eu estou falando isso porque na versão do rei James, eles dizem, em vez de traduzir ser vivente, eles dizem besta vivente. Não é besta, ali é zoon, é ser vivente. E lá no capítulo 13, quando fala da besta que subiu do mar, ali a palavra grega é terion, que significa uma fera. O anticristo é como se fosse uma besta, uma fera aos olhos de Deus. Então, aqui nós temos arma atômica, o M de atômico é o mesmo M de Jerusalém, é o mesmo M de pergaminho. E a palavra, ele o abriu. Quando Jesus abre, ele libera o cavalo branco, que é o anticristo, que saiu vencendo e para vencer. Ele libera o cavalo, o segundo ser vivente, libera o cavalo vermelho, que é um símbolo da guerra e da violência. Né, que então a terra enche de violência, vem as guerras, e o resultado disso então é o cavalo preto, que vem a fome, e o último, que é o cavalo da peste, que é aquele cavalo exangue, que é aquele cavalo amarelado, que é cavalgado pela morte, a morte cavalga, que a gente às vezes pensa nos cavaleiros do Apocalipse, mas a Bíblia fala do cavalo, ela fala da cor, e o cavaleiro único que é citado é o anticristo e também o cavalo amarelo, que é cavalgado pela morte e o inferno vem atrás. A morte vem matando e o inferno recolhendo. As pestes. E as pestes estão aí. Nós já mostramos que estão cada vez pior. Então aqui, irmãos, esse quadro é importante porque fala de uma arma atômica ligada a Jerusalém e ligada à abertura de um pergaminho. Armagedon. Armagedon é Har Megido ou Monte Megido. Em hebraico é Megiddo. Mais ou menos ao norte de Israel, está cerca de uns 60 quilômetros de Jerusalém, você vai encontrar a antiga cidade de Megiddo. É uma fortaleza que Salomão construiu, estive lá nessas ruínas.